Se não tivesse o rio, não tinha nada. A gente vê o maior contraste possível. Da área totalmente seca, a Caatinga parecendo que está morta, e a área verde da uva do lado. Nós somos a única região do país e uma das poucas regiões no mundo que produzimos uva muito próximo da linha do Equador. Aqui nós temos essa produção o ano todo, 365 dias do ano. Uva tem que sofrer para chegar na adega. Ela tem que ter stress, porque só quando ela tem stress é que o fruto é de excelente qualidade. Os vinhos nossos têm sido premiados muito em concursos nacionais, internacionais, regularmente. A uva, ela é uma cultura que tem uma adaptabilidade muito grande a diferentes condições de clima. Então, a espécie vitivinífera, ela é de origem mediterrânea, mas ela se disseminou pelo mundo e ela se adaptou muito bem a regiões mais quentes como a nossa também. A principal diferença que distingue as regiões vitivinícolas brasileiras, principalmente as duas principais regiões vitivinícolas, que são a região sul, especificamente a Serra Gaúcha e o Vale do São Francisco, está no clima. Então, no sul nós temos um clima já próximo ao clima temperado. Aqui nós temos o clima tropical quente. Então, essa mudança climática muda tudo. Muda as variedades que se adaptam em cada região e muda o sistema de produção. No sul do país, ela produz uma única vez ao ano. Se faz uma única poda, que ocorre, em geral, no início da primavera. Aqui, ela permanece com folhas, ou seja, com desenvolvimento vegetativo ao longo de todo o ano. Nós podemos fazer a poda em qualquer época do ano e podemos também colher a uva em qualquer época do ano. As condições climáticas daqui, na verdade, elas são bem peculiares, né? Aqui vocês podem ver que a gente tem um calor intenso durante o ano todo. Um tempo seco, que a uva também, ela gosta muito desse tempo seco. Você tem água disponível para irrigação do Rio São Francisco. Isso é bem interessante, porque você consegue produzir ao longo do ano todo, escalonar essa produção e conseguir até 2,5 safras de uma mesma área, de safra, né, de colheita de uma mesma área. Produzir agricultura aqui nessas condições do semiárido brasileiro, em especial aqui no submédio de São Francisco, só é possível com irrigação. Fazenda Milano é o primeiro grande projeto de irrigação do Vale do São Francisco. Ela remonta a 1970, então nós estamos aqui já praticamente com 50 anos. E o projeto originário nosso era a produção de uvas de mesa para consumo in natura, eram 200 hectares. Pra você ter uma ideia, quem tinha mais na época tinha 2 ou 3 hectares. No início da década de 1980, nós fomos procurados pela Maison Forestier, um grande produtor de vinhos do Brasil na época, de vinhos finos. Então, ele queria lançar no Brasil, vinhos tipos californianos. Eram vinhos frescos, aromáticos, jovens.
E nas condições climáticas da Serra Gaúcha, ele não conseguia com que as uvas atingissem essa qualidade. E resolvemos então implantar este projeto. Uma vinícola, que era uma vinícola pequena, um pouco experimental, mais do que experimental, mas um pouco experimental, para produzir vinhos finos, tipos californianos, aqui. Evidentemente, os enólogos hoje têm capacidade tecnológica e têm equipamentos capazes de produzir aqui no São Francisco vinhos parecidos ou semelhantes aos chilenos, aos portugueses, aos franceses, sem dúvida. Mas nós não queremos isso. Nós queremos fazer o vinho típico do Vale do São Francisco, aquele que o consumidor, ao procurar, saiba exatamente o que ele quer consumir. E é um produto que tem uma capacidade enorme de transferência de renda para o campo. Se você observa as regiões tradicionais de vinhos do mundo, e também na nossa, o homem que trabalha na produção da uva, ele tem uma alegria maior, uma dignidade maior e uma renda maior. Porque existe um link forte com a culinária, com a cultura, com o turismo e um elemento de fixação do homem no campo com dignidade. Acho que é mais a logística de fábrica, dessas coisas assim, de indústria, de pegar grandes escalas. Porque normalmente a gente só vê na parte teórica, pegar na parte prática, a logística da indústria, como funciona, como vai ser, acho que é o mais importante. É como aquele vinho chegou àquela característica. Então, ver o processo desde o início até o final para me saber o que aconteceu. Eu acho que essa responsabilidade que é dada a gente como estagiário é muito importante. Hoje a gente aqui está fazendo acompanhamento, né, de mais uma vinificação. Os meninos estão fazendo a análise de acidez, que é feita para acompanhar essa redução, porque um vinho muito ácido ele se torna agressivo. As meninas estão fazendo densidade, que é onde a gente acompanha a fermentação alcoólica, né? Que é a gente tenta medir ali, avaliar a quantidade de açúcar que a levedura ainda pode fermentar. A gente estuda a viticultura, né? Que é a videira em si, o plantio, o cultivo, e também a área de vinho, que é uma área bem interessante e que eu creio, né, e vejo ser bem promissora aqui na nossa região. Eu faço parte de uma parceria de uma empresa aqui junto com a Escola do Vinho, onde a gente acabou de entregar o produto final, que foi um vinho elaborado, de um corte de duas variedades. E com certeza esse vinho tem uma altíssima qualidade, porque ele está sendo comercializado. Então, assim, a gente está podendo ter o feedback de pessoas que já têm experiência na área. Ao degustar esse vinho, né, a gente vai estar testando aí a qualidade do nosso produto. Aqui não tem tanta cor quanto se rajuló. Tem toda essa questão dessa diferença. E tanto que o que a gente pode fazer? Pegar um Syrah da região, fazer as análises fisico-químicas dele e pegar esse Syrah também. E comparar o que é que ele tem diferente. Hoje você não precisa mais ir a outra região ou fora do país procurar um profissional com qualidade. A região está sendo formada, a instituição tem trabalhando nessa formação desse profissional que vem atuar nesse mercado hoje da uva e do vinho na região, que vem crescendo bastante. A Escola do Vinho também está dando suporte aos pequenos produtores e aos grandes produtores também, aos pequenos produtores na questão do desenvolvimento de produtos. Muitas vezes eles têm a área, têm o campo somente, não têm onde processar. Então, a gente dá todo esse suporte na parte de processamento e também na parte de produtos inovadores.
A uva aqui na região, ela cresceu e se desenvolveu muito com o apoio dos resultados de pesquisa gerados pela Embrapa. Uma das primeiras pesquisas que foram desenvolvidas aqui pela nossa unidade Embrapa Semiárido foi a técnica de utilização do Dormex. Se não se usar esse produto, as videiras em condição de clima quente não brotam. Não ocorre uma brotação boa, uniforme. Outras pesquisas de grande importância, o manejo da irrigação, avaliação de diferentes cultivares com diferentes finalidades, uvas para suco, uvas para vinho, uvas de mesa. Nós temos uma coleção de, nós chamamos coleção de germoplasma ou banco ativo de germoplasma, com mais de 200 tipos de uvas diferentes. E esse trabalho vem sendo realizado desde a década de 80, de estudar esses tipos de uva e verificar o potencial de cada tipo para cada finalidade. Aqui nesse laboratório a gente faz as vinificações, né? Então todos os tratamentos do campo, no final as uvas são colhidas, são entregues pra gente, a gente vinifica. E também a gente faz as análises. Então a gente faz várias análises para caracterizar a qualidade desse vinho, né? Análises químicas, né? Físico-químicas e também análises sensoriais. O vinho aqui da região, ele é um vinho que geralmente ele é recomendado para consumir como um vinho jovem, tá? Mas a gente está fazendo pesquisas, as vinícolas também estão investindo nisso, para também começar a colocar cada vez mais vinhos que são envelhecidos em barrica. A gente está pesquisando envelhecer com chip, que seria uma forma mais rápida e mais barata de se envelhecer um vinho, tá? Então assim, quando você envelhece um vinho na barrica, você tem que, o vinho tá pronto e é aí que ele vai pra barrica. Agora o chip de carvalho você coloca durante o processo de vinificação. E aí fica aí 2, 6, 12 meses, 14 meses, né? Depende aí da qualidade do vinho, né? Então a gente tá investindo na pesquisa justamente para sugerir tipo de chip para se utilizar, o tempo de contato com o vinho, a quantidade de chip que pode se utilizar. E a gente também tá começando a colocar o chip no vinho branco, que também pode ser interessante. Desde a época que eu cheguei aqui, em 85, foram experimentadas, junto com a Embrapa, diversas variedades de uvas para saber quais que se adaptariam mais e que teriam qualidade boa também. Nós iniciamos em 92, começamos comprando a terra, que era nua, nós começamos plantando tudo. Iniciamos com uvas de mesa no começo, que era para poder ter um retorno e investir na área da uva de vinho. Aí só em 95 nós plantamos as uvas de vinho e em 98 fizemos um pequeno prédio. No começo era apenas com dois tanques e um filtro, e em 98 nós lançamos o nosso primeiro vinho no mercado. Nós temos um diferencial aqui na região. Nós temos condições aqui de ter mais de uma safra ao ano da mesma uva. E também nós aqui, no caso de uvas para mesa, por exemplo, nós podamos, inclusive, por semana, semanalmente, para atender o mercado, que é o que nos pedem, uma entrega semanal. Então, nós temos os diversos ciclos do repouso, da poda, da brotação, a floração, até o amadurecimento. No mesmo dia a gente pode ver todos os ciclos na mesma propriedade, que isso é um diferencial que eu não vejo em outra parte do mundo. Em 2004 nós alteramos o nosso cultivo e transformamos para orgânico. E com isso nós tivemos uma conversão e aí lançamos em 2008 nossos primeiros vinhos orgânicos. Com o tempo e atualmente a gente vê um crescimento enorme, já temos insumos,
produtos de muita área na parte orgânica. Isso deixa a gente bastante contente, ver que isso está crescendo, e a gente sabe que isso beneficia ao consumidor, ao trabalhador, a todos. Bem, aqui na região, o carro-chefe de produção de uva é a uva de mesa. E dentre as variedades de uva de mesa, a mais importante é a uva Itália, que é uma uva tipo moscatel. Então, as vinícolas aproveitaram essa produção de uva Itália para começar a produzir um vinho que se adaptou muito bem, que foi o vinho tipo Asti moscatel. É um espumante muito interessante, porque é um espumante de sabor suave. Então, a população da região Nordeste e do Brasil como um todo apreciou muito esse tipo de espumante. As vinícolas hoje têm uma oferta, um portfólio de tipos de espumante a partir de diferentes variedades de uva, não apenas Itália, mas outros tipos também, inclusive variedades de cor tinta, como a Syrah, e diferentes tipos de moscatéis. Então, é um produto que diferencia bem a produção aqui da região Nordeste e coloca o Brasil em posição de destaque, né? O espumante brasileiro hoje tem um destaque internacional. O rio é tudo. O rio é tudo. Se tirar o rio da equação, não tinha nada. Então, o que traz vida à região é exatamente o rio. A Rio Sol é uma vinícola que está sediada no Vale de São Francisco. Ela pertence a um grupo português que se chama Global Wines. Então, tem uma herança tanto tecnológica como cultural com a maneira que nós usamos em Portugal para produzir uva, e isso também se reflete um pouco nos vinhos que nós fazemos. Hoje a empresa tem uma área de 1.600 hectares, temos 120 hectares de uva em produção. Desses 120 hectares nós produzimos atualmente aproximadamente 2 milhões de quilos de uva, toda direcionada para a elaboração de vinhos finos. A vinícola produz aproximadamente 2 milhões de garrafas. Uma das vantagens do Vale é todo dia ter as etapas aqui, então a gente tem equipas que todo dia estão podando, todo dia estão colhendo, todo dia estão fazendo tratamentos no campo, e depois, a partir daí, a mesma coisa na indústria. A uva chega, é processada dentro da indústria, é fermentada dentro da indústria. Dentro da indústria, no mesmo dia, a gente tem uva entrante, tem uva fermentante, tem vinho estagiando e tem, provavelmente, o vinho sendo já envasado. Então, todo o processo é contínuo durante todo o ano. Ou seja, não existe essa questão da sazonalidade como existe nas outras regiões do mundo. Nós, hoje, atualmente, trabalhamos, podemos dizer assim, intensivamente, cerca de 20 variedades de uva, em que predomina, nas variedades tinta, por exemplo, Syrah, Alicante Boucher, Touriga Nacional, Aragonês e Tempranillo. Dependendo do tipo de uva, pode ser direcionada para vinho tinto, vinho branco, vinho rosé ou vinho base para espumante, sendo ele branco ou rosado. Então, todo esse processo, dependendo do vinho, pode levar 6 meses se for vinhos mais jovens ou vinhos brancos e base para espumante, ou se forem vinhos reserva de estágio, às vezes é um processo que pode levar até 2 anos nos vinhos mais antigos que nós temos aqui da empresa. O Brasil não conhece o Vale de São Francisco, nem minimamente. O Vale de São Francisco é uma região que é empreendedora. As pessoas que vieram para cá vieram para trabalhar e para potenciar a região. São pessoas que vieram com essa visão de que aqui existe, digamos assim, um oásis em termos de produção agrícola, e que se podem fazer coisas aqui que não se conseguem fazer em outras regiões do Brasil.
subindo e descendo as margens do São Francisco. É um orgulho isso que eu faço. Agora estou nesse barco de vapor do vinho, fazendo esse passeio maravilhoso. Esse passeio, ele é muito completo, porque abrange desde conhecer a vinícola, depois conhecer aqui o Rio São Francisco todo, que era um sonho conhecer toda essa região. Lugar de sonho, que era assim, sonho de anos para vir para cá. Maravilhoso, indescritível. Eu acho que o vinho combina muito. Eu gostei muito da champanhe, da moscatel e do brut, né? Eu acho que é o que mais, assim, é um paladar delicioso. Então, vale muito a pena. Eu acho, assim, legal esse juntar. Esse, você tomar um vinho na beira do rio, você vê o rio. Nossa, a gente fica arrepiada. Pelo clima quente, assim, às vezes o vinho daquele calor, né, pode pegar um pouquinho assim. Pode talvez atrapalhar um pouco, mas aí você tem espumante que você bebe gelado. É refrescante. E o mais interessante é o que eles fazem com as uvas aqui, né? Então, no sertão, no meio do sertão, a gente passa e vê aquele verde, né? Do momento onde elas têm que estar verdes, né? E daqui a pouco tem o momento onde elas ficam mais secas e eles controlam tudo isso com a irrigação e tudo mais. Isso que é muito interessante também, é muito enxergar bem essas coisas. Os nossos vinhos, né, os vinhos da nossa região, têm sido premiados. Estamos fazendo um trabalho já bem avançado. Provavelmente esse ano de 2018 nós vamos dar entrada no registro da indicação de procedência do vinho no Vale de São Francisco. Todas as vinícolas daqui da região, que são poucas, estão envolvidas nesse trabalho. Nós contamos com apoio muito grande da Embrapa Uva e Vinho, a Embrapa do CNPUV, certo? Estamos confiantes. Todo o desenvolvimento aqui da região nordeste semiárida do nosso Vale do São Francisco se deve, em grande parte, ao desenvolvimento da vitivinicultura tropical. Nasci no meio disso, eu me criei no meio disso, trabalhei toda a vida com isso, quero continuar até quando der. Nós queremos participar também dessa caminhada em direção a ter um produto que seja respeitado e conhecido, porque qualidade, sem dúvida, nós temos. Se em 15 anos a gente atingiu esse patamar que temos hoje, tem vinícolas no Brasil que já tem mais de 100 anos no Brasil. Eu gostava de imaginar como é que a gente está daqui a 100 anos.